Bom dia, que o Senhor te abençoe neste dia poderosamente, que o Senhor te guarde, te proteja, que o Senhor faça resplandecer a luz dele sobre você e te dê a paz. É muito importante você receber essa oração que eu vou fazer agora por você, muito importante, mas não se esqueça, se inscreva no canal do YouTube, ok? Ativa o sininho para você receber as notificações quando eu estiver ao vivo. E também, deixe aqui o seu nome para oração. Deixe o seu nome para oração, para que no final eu esteja orando por você. Eu tenho certeza que essa oração ela vai mover coisas sobrenaturais em seu favor nesta manhã. Você não está aqui por um acaso. Você está aqui porque Deus te colocou para receber essa oração e para ouvir essa palavra. Antes de orar, eu quero só trazer algo que Deus está queimando no meu coração para te falar. No Evangelho de Lucas, a Bíblia fala de uma mulher muito rica, uma mulher muito próspera, que não tinha falta de nada. A vida dela era uma vida saudável, era uma vida tranquila, era uma vida formidável. Até que de repente surge uma enfermidade. Até que de repente surge um problema grave, até que de repente surge uma doença, e essa mulher doente começa a gastar tudo que ela possuía para tentar ficar curada. Foi nos melhores médicos, fez tudo o que podia. A Bíblia fala assim, ó, e ela gastou tudo o que ela tinha, mas não foi curada. Ela estava buscando ajuda de pessoas, ajuda do homem, que é muito importante a gente buscar, mas tem casos que o homem não pode fazer mais nada, tem casos que o ser humano ele não pode nos ajudar com nada, é só Deus. E essa mulher tinha que ter uma intervenção divina, mas por ela sofrer há 12 anos com a hemorragia sangrando, ela estava muito fraca. Sabia que às vezes tem problemas que surgem na nossa vida? Eles vão durando, durando, durando. Sabe com qual objetivo? Te enfraquecer, te deixar fraca. Talvez você se sente fraco, fraca, diante de problemas que não se resolvem, diante de situações que não são colocadas nela um ponto final. E essa mulher estava fraca, debilitada, mas ela ouve falar que Jesus passava pela cidade. E quando ela fica sabendo, ela vai atrás de Jesus. Mas a multidão era muito grande. E ela começa a entrar no meio daquela multidão. Ela começa a se arrastar. Ela começa a entender que era a única oportunidade da vida dela. Ela disse, se eu apenas tocar em Jesus, eu serei curada. Eu posso dar um tema para essa palavra, decisões decidem destinos. Decisões decidem destinos. Ela disse, se eu apenas tocar, eu serei curada. E ela com muita dificuldade, arrastando, ela chega por baixo da orla das vestes de Jesus e ela toca em Jesus. Quando ela toca em Jesus, Jesus diz, alguém me tocou, e os discípulos falaram, mestre, todo mundo te toca, todo mundo te aperta, tem uma multidão aqui, e o Senhor pergunta, alguém me tocou, e Jesus falou, não, tem muita gente que me aperta, mas tem alguém que me tocou de uma maneira diferente, alguém me tocou de uma maneira diferente, porque eu senti que de mim saiu poder, de mim saiu virtude, de mim saiu a presença de Deus. E até que quando ele observa, estava aquela mulher prostrada no chão, chorando, porém curada. E ela se levanta, e ela vai embora para casa levando o milagre dela. Repara que ela toca por baixo. Na orla, orla significa na barra, ela toca por baixo de Jesus, mas depois ela sai por cima curada.
quando a gente se aproxima de Jesus por baixo, com humildade, com sinceridade, com a certeza que Ele vai mudar a situação, você pode ter certeza. Jesus, Ele sente o teu toque. Essa oração que nós estamos fazendo aqui agora de manhã, Jesus está ouvindo ela. Essa palavra, Jesus está ouvindo. A oração, Jesus está ouvindo. Ei, desanima não. Você pode ter gastado até dinheiro com uma situação e não se resolveu. Desanima não. Você pode estar enfrentando isso há muitos dias e nada resolveu. Não desanime. Sabe por quê? Porque Deus, Ele entra com providência na hora certa. Decisões decidem destinos. Essa é a hora criada, gerada pelo Senhor para impactar sua vida, para mudar sua história. Jesus vai liberar poder sobre você hoje. Jesus vai liberar virtude sobre você hoje. O que te acompanhava há muitos anos não vai te acompanhar mais. Hoje é dia de milagre. Hoje é dia de testemunho. Você crê? Vamos orar então. Receba a oração da fé. Pai, eu oro neste momento. Quantas pessoas estão se sentindo cansadas, fracas, tanto tempo enfrentando um problema que não se resolve, tanto tempo enfrentando uma crise que não tem fim, quanto tempo passando por situações que já gastou dinheiro, já pediu ajuda de pessoas, mas não tem limite, a hemorragia não para, a doença não vai embora, o vício não cessa na família, a causa na justiça não se resolve, não tem paz em casa, não é feliz no casamento, enfrenta problemas emocionais, problemas psicológicos, não é compreendido por ninguém, mas eu te peço, Jesus, da mesma forma que o Senhor liberou poder na vida daquela mulher que sofria há 12 anos, libera poder sobre nós, libera virtude, libera milagre, libera o novo de Deus. Receba agora milagre, vitória, bênção. Em nome do Pai, em nome do Filho, em nome do Espírito Santo, eu oro a Deus, eu agradeço a Deus, na certeza que Deus está ouvindo esse clamor e trará resposta para a sua vida. Nenhum mal prevalecerá, praga alguma chegará na tua casa, 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas você e a sua família não serão atingidos, porque Deus dará ordem aos anjos dele para trabalhar em teu favor. Em nome de Jesus eu oro, em nome de Jesus eu agradeço hoje e sempre, amém. Graças a Deus, que Deus te abençoe. Pega esse link aqui e manda nos seus grupos de WhatsApp para que mais pessoas recebam essa oração e sejam alcançadas por Deus. Faça isso, tá bom? Um abraço, que Deus te abençoe, e amanhã vamos estar aqui novamente em oração. Fica com Deus.